Queridos amigos e irmãos, estamos na Semana Santa. Acompanhemos Jesus, que vai enfrentar dias terríveis de sofrimento físico, morais e espirituais. O grito das multidões não engana. Ele conhece os seus sofrimentos, o seu desejo de vida boa, feliz, livre, amiga de todos. Por isso, ele murmurou o cântico do servo de Javé muitas vezes nas noites de oração, especialmente nos últimos tempos. Pai, desejo apenas ser um perfeito discípulo teu. O teu desejo está no meu coração. Obrigado por despertar todas as manhãs o meu ouvido, por abri-lo bem para que não seja obstruído pela gordura da cera, do orgulho e da obstinação. Sinto que não posso falar aos desanimados se primeiro não escuto longamente a tua palavra, se não me ponho em sintonia com o teu amor subversivo e estranhante. O teu coração privilegia os pequenos e os pobres, os refugiados e os excluídos sem certezas. Tu segues com afeto apreensivo o caminho de tantos jovens em dificuldade, porque não vêem um futuro de esperança e de trabalho para frente depois de tantos anos de estudo. Os amores frágeis, as vinganças assassinas que, por não saber renunciar, matam covardemente. Os filhos jogados em mares e desertos, mas também entre os bons salões de mamães e papais, de tios e tias. O teu coração pende por eles, porque são os filhos que mais precisam. Virar-lhes o rosto te custa muito. Hoje, se mata por nada. Tu, o Senhor Javé, me sustentas. És o meu conselheiro e a minha ajuda. Nunca perderá a face quem defende o rosto do irmão. Sou resistente, mas não mau. Face dura e decidida contra o mal, mas não intransigente com aqueles que no momento não entendem e batem forte. Quem se cala e baixa a cabeça morre todas as vezes em que o faz. Mas quem fala e caminha de cabeça erguida morre uma vez só. Eu não dobro a cabeça, mas a ofereço bem ereta, sem ódio. Podem até arar o quanto querem, mas no fim o mal será derrotado a partir de dentro pela semente boa que nasce morrendo. Dai-me força, Senhor, porque os meus discípulos são fracos e as pessoas são volúveis e se vendem facilmente a quem grita mais alto, a quem fala para o estômago, a quem segue em frente por força de chavões enfáticos, pelo fechamento mental. Dai-me força, Senhor. Vem logo em meu auxílio. Mostra onde está a justiça, o viver bem em aliança contigo e os irmãos. Vem em meu auxílio, Senhor. Com a tua força eu não recuo. Pequei, porque traí sangue inocente, diz angustiado Judas, que entregou Jesus. Ele volta com pesar, com arrependimento, para junto dos chefes, dos sacerdotes e dos anciãos do povo. Entrega-lhes as 30 moedas recebidas para trair o mestre. E abandonado cinicamente a si mesmo, vai se enforcar depois de ter jogado as moedas no templo. 30 moedas. Por tão pouco,
já tinha sido avaliado outro servo do Senhor, Javé, no tempo dos profetas. Mas aquele sangue, aquela vida espalhada inocentemente pelos inimigos e pelos traidores, aquele sangue, aquela vida cumpre paradoxalmente o plano de Deus pelos homens que se tornaram estrangeiros para ele. O sangue de Jesus Cristo vale um campo comprado no vale da Geena, no Montoro de Jerusalém. Mas o Senhor tira do lixo o indigente, fazendo-o sentar-se com os príncipes e herdar um trono glorioso, canta convencida Ana, a mãe de Samuel, do profeta Samuel. De fato, o Senhor ama o forasteiro, protege os forasteiros, mas abala o caminho dos ímpios. O pacífico rei messiânico acolhe a invocação de salvação que lhe é dirigida pela multidão e enfrenta com mansa determinação dois processos injustos, concluídos com uma iníqua condenação na morte. Mas antes disso, Jesus deixou para trás de si, como legado antecipado aos discípulos, o sinal sacramental do seu corpo dado e do seu sangue derramado. Rezou com tristeza e angústia no Getsêmani, invocando a companhia dos três discípulos mais confiáveis, mas no fim da luta abandona-se com confiança à vontade do Pai. Ele será condenado, mesmo sendo um justo, condenado pelo conjunto das suas pretensões messiânicas, pela liberdade com que interpretou com autoridade nova a vontade original do Pai, pelo percurso inovador que inaugurou para que os pecadores e os últimos possam encontrar o rosto misericordioso do Pai. E assim, desprezando os sacrifícios e as cerimônias no templo, Jesus se oferece ao Pai como cordeiro imolado. O poder religioso o elimina como um perigoso concorrente. Por inveja, ele, que é verdadeiramente o rei de Israel, é rejeitado. O poder político-militar entra na fila, livrando-se com pouco custo de um potencial subversivo, rotulando, ao contrário, com o título de suposto rei dos judeus. Jesus, o rei manso e pacífico, é torturado, esbofeteado, ridicularizado e escarnecido na sua pretensão de ser filho de Deus, amante dos homens, especialmente dos mais desprezados e marginalizados. Já agora, ele é o filho do homem, mas que não vem apenas no fim dos tempos como juiz e rei libertador, mas a partir de agora já está perto da humanidade ferida e escravizada à morte pelo mal que corre nas suas veias. O Messias recolhe no odre do seu coração a amargura pela fuga de todos os seus discípulos e as lágrimas amargas do arrependimento de Pedro, que nega até que o conhece. Na cruz, no seu coração humano e divino, ele sente psicologicamente o afastamento do Pai, mas no Espírito eleva no momento da passagem o salmo de desolação e ao mesmo tempo de confiança. Eli, Eli, lama sabachthani, que significa meu Deus, por que me abandonaste? É o nosso afastamento do Pai que Jesus assume no seu amor e lhe pesa no coração. Deus Pai está ali perto da cruz,
sofre em silêncio amoroso perto do Filho amado. Assume em si a generosa assunção do nosso afastamento. Beija-o levemente no coração com o sopro do Espírito. Na morte do Filho, o terremoto sacode a terra, porque o amor do inocente já desceu sobre os seus irmãos. E nenhuma cortina do templo separa mais Deus do contato imediato com o seu povo, pecador, mas santo. Com ele, o Senhor Javé quer caminhar na história em novo êxodo. O Rei manso e pacífico, tem piedade de nós, que agitamos nossas palmas por um coração indeciso e volúvel. O Senhor, Rei de amor misericordioso, salva, te pedimos. Não nos faça fugir, arrasta-nos contigo, corramos para ao teu encontro. E que Deus abençoe a todos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.